Eu sou a professora Edna, você está no Somatize e hoje eu vou resolver uma questão da banca JCM, que é a empresa que vai fazer o concurso da Prefeitura de Vasconcelos. Olha só. Considerando as letras K, W e Y no alfabeto da língua portuguesa, complete adequadamente o raciocínio lógico abaixo no lugar das reticências. Então, escreve: J está para 20. E P está para 32, assim como W está para. Então, J está para 20. Vou colocar aqui um alfabeto. Na hora que ele fala J está para 20, olha só a posição do J. Ó, A, B, C, D, E, F, G, H e J. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O J é a décima letra do alfabeto. Na hora que ele fala J está para 20, eu já imaginei que ele coloca o dobro, né? Então, em vez de ele colocar a décima letra, ele coloca 20. Vamos testar se é isso mesmo. Ó, P está para 32. Vamos lá no P. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, olha lá, o P é a 16ª letra. O dobro de 16 é 32, que é justamente o que ele fala. Então, pronto, matei a charada. O W está para a posição dele dobrada. Então, o W, se P é 16, ó, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Então, W, a posição é 23ª letra. Como a gente vai dobrar? 46. Então, W está para 46. Resposta é a letra A. E aí, gostou dessa questão? Questão fácil, né? Para ficar ligadinho nas próximas questões que eu vou fazer dessa banca JCM, é só se inscrever no canal. Não esqueça de deixar um comentário e um like também. Beijo!